Oi, eu sou o Matheus Ferreira, seja muito bem-vindo a mais um GKPB em vídeo. No vídeo de hoje a gente vai falar dos novos sanduíches da Copa lançados nessa semana pelo McDonald's. Vamos falar também do combo Fenda do BK, que é o combo do Burger King inspirado em Bob Esponja. E ainda vamos falar das balinhas Smooth Free de Fini, que chegam trazendo mais uma opção para os veganos. Então aguenta aí que depois da vinheta eu vou chamar os três destaques dessa semana no GKPB. Solta a vinheta! Música E com o terceiro lugar no JKPB nessa semana ficou o post Smooth Free, Fini apresenta novos produtos veganos. Ainda no ano de 2020, a FINE tinha apresentado para o público a Frutier, né? Que é uma linha de produtos destinada ao público que não pode ou não quer ingerir produtos de origem animal. E essas balinhas fizeram um grande sucesso, né? Com esse pessoal que normalmente não consome balas de gelatina por conta justamente da origem animal da gelatina. E agora, seguindo né, com esse sucesso... A Fini decidiu trazer para o Brasil um produto que já era conhecido lá fora né, Que é o Smooth Free O Smooth Free é basicamente a continuação né, dessa ideia de trazer produtos Que atendam a esse universo que cresce cada vez mais de produtos veganos Ela chega com pelo menos seis itens, olha só Tubes nos sabores morango, morango cítrico e frutas vermelhas Tijolinho cereja cítrico, frutas sortidas e morango frute ataque eles já podem ser encontrados aí no e-commerce da Fini por preços ó, que começam em R$ 6,57 e também muito em breve já devem ser encontrados em pontos de venda espalhados ao redor do Brasil. E com o segundo lugar ficou o combo do Bob Esponja que acabou de chegar no BK. Depois de parar o Brasil inteiro com uma mega campanha inspirada aí na quarta temporada de Stranger Things. O Burger King agora está trazendo para o público o seu novo combo, totalmente aí, criado, pensado especificamente no público geek, né? que é o combo Fenda do BK. Esse combo chega então trazendo três produtos feitos totalmente inspirados no universo de Bob Esponja. O Burger do BK, que é um sanduíche aí que tá trazendo pão com gergelim, molho rosa sabor defumado, alface, tomate, pickles fatia de queijo sabor cheddar e o um hambúrguer com um blend que o Burger King considera um blend gourmet de 120 gramas. A gente tem também as batatas fritas do Esponja, né? que traz aí então a tradicional batata frita do Burger King, que a gente já conhece, com um molho cor-de-rosa. E elas chegam numa caixinha muito fofa no formato do Bob Esponja. E por último, mas não menos importante, a gente tem o BK Mix do Estrela, que é, obviamente, a sobremesa aí, né, para completar esse combo que é feito com massa de baunilha, calda de morango e confeito de chocolate. E claro que pode ser adquirido no combo ou separadamente. E ele vem ali na parte de fora dele com o um desenho do Patrick, muito bonitinho. Além desses itens aí do combo, o Burger King decidiu juntar com essa campanha a sua campanha do King Jr. também, que é a plataforma infantil da rede, né? Então o público que quiser pode adquirir o combo e também comprar ali os brinquedinhos do combo infantil também quem comprar o King Jr. que é um outro combo totalmente destinado ao público infantil leva aí como brinde esses brinquedos do Bob Esponja então realmente foi uma campanha assim muito bem pensada e uma das melhores e mais completas que eu já vi o Burger King fazer nos últimos anos esses itens chegam em restaurantes selecionados do Burger King, que você pode encontrar quais são no nosso site gkpb.com.br a partir do próximo dia 5 de outubro. Então se você quiser provar, já fica de olho aí e se prepara, porque dia 5 de outubro tem novidade no BK. E com a medalha de ouro no GKPB nessa semana, é claro que ficarão eles, né? Os sanduíches da Copa do McDonald's. A gente já sabe, né? Quando chega ano de Copa do Mundo. A gente vê diversas marcas fazerem diversos produtos aí inspirados, né? No, no mundial aí da FIFA. Porém, para a gente que adora acompanhar aí as novidades que as empresas estão lançando, um dos maiores eventos que acontecem é o lançamento dos sanduíches da Copa, né? E nesse ano o McDonald's não decepcionou. A rede está trazendo oito sanduíches e dessa vez inclusive surpreenderam com uma sobremesa. Então olha só o que a gente tem: o Mac Brasil que vai estar tá disponível todos os dias da semana, né? Qualquer dia que você chegar lá você consegue experimentar o Mac Brasil que traz hambúrguer bovino, pão tipo brioche, queijo empanado, tomate, alface, molho alho e bacon. A gente tem também a sobremesa McFlurry Brasil, né, que chega para acompanhar aí o McBrasil Brasil e é a grande novidade porque ninguém estava esperando o lançamento de uma sobremesa, né? O McFlurry Brasil traz mix de baunilha com cobertura de caramelo, calda de banana, toque de canela e farofa crocante de amendoim. Também está disponível todos os dias. Aí a gente começa com os demais sanduíches e cada um deles vai ser vendido em um dia específico da semana. Então, o Mac Qatar, que chega na segunda-feira, traz pão tipo brioche, hambúrguer de carne bovina, molho árabe com toque de hortelã, cebola crisp, tomate, queijo processado, sabor mental. O Mac México, que chega na terça-feira, traz pão tipo brioche também, peito de frango temperado, empanado, queijo processado, sabor cheddar, alface e o diferencial dele fica na maionese, sabor pimenta jalapeno na quarta-feira tem o um Mac França que é composto por um pão tipo brioche, hambúrguer de carne bovina, cebola crisp, tomate, bacon, queijo processado sabor ambiental e se diferencia com um molho de queijo brie. Na quinta-feira a gente tem o um Mac Alemanha que chega com pão tipo brioche, queijo processado sabor ambiental, hambúrguer de carne bovina, maionese, mostarda, cebola fresca e traz o toque alemão no salame com borda de pimenta. Na sexta-feira a gente tem o Mac Espanha que chega, olha só, com pão tipo brioche, hambúrguer de carne bovina, queijo processado sabor mental, molho alho, alface e copa fatiada. No sábado tem o Mac Argentina com pão de tipo brioche, hambúrguer de carne bovina, maionese no sabor chimichurri, cebola fresca, alface, tomate, bacon e queijo processado sabor cheddar. E para fechar no domingo a gente tem então o Mac Estados Unidos, né? que traz então pão de tipo brioche, peito de frango temperado empanado, bacon, pickles, crinkle, queijo processado sabor cheddar e molho sabor barbecue. Os novos sanduíches da Copa vão estar disponíveis nos restaurantes do McDonald's espalhados por todo o Brasil a partir já da próxima segunda-feira, dia 3 de outubro. E esse foi o nosso GKPB em vídeo número 392. Se você gostou desse vídeo, dá o seu curtir pra gente aí embaixo e se inscreve no nosso canal, que você vai ajudar a gente pra caramba. Se você não gostou ou tem qualquer feedback pra deixar, você pode fazer isso a qualquer momento nos comentários aí embaixo ou mandando pra gente nas nossas redes sociais. O GKPB tá presente nas principais redes sociais, Facebook, Twitter, Instagram ou LinkedIn, é só procurar lá por GKPB e se conectar com a gente. E se você quiser também pode se conectar comigo nas minhas redes sociais que estão aparecendo aí no vídeo. O nosso site você já conhece é o gkpb.com.br. Lá todos os dias a gente tem diversos posts falando sobre tudo que acontece de melhor no mercado da publicidade, da criatividade e da inovação. E aos finais de semana, seu é nosso GKPB Bem Vídeo, que é esse que você está assistindo. Por hoje é só. Eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo da semana. Um abraço e até lá. Falou!